Dá uma ajeitada no cavanhaque ali na frente também, né, cara? E aqui o fiscal. Olha aqui atrás. Parece que esse cachorrinho. Aqui você se importa. Não, é. É, tá um pouquinho alto aqui, né? O bigode aqui atrás. É, ficou bonito, hein? Tá igual um poodle. Jogar esse carro americano?